Olá, hoje estamos fazendo um trabalho diferente. Ele é feito em malha lisa e feito em canelado. Aqui eu estou trabalhando com 120 pontos, selecionados 3 para trabalho, 2 embaixo. Então, como faz para selecionar? Chama todas para cima e depois seleciona as duas que vão ficar em espera lá embaixo. Ou manualmente, 3 por 2. Na frontura, a mesma disposição, só que elas encaixam assim. A última agulha é da máquina, à esquerda. No lado da direita, a última agulha é a da frontura. Vou trabalhar com a lã cristal. Essa é a parte das costas. A frente vai ser em malha lisa. Fiz o tubular da segunda e terceira carreiras. Desligo parte, desligo PR. Observo que aqui as agulhas ainda estão encaixadas. Preciso vir no manípulo e fazer uma girada para a direita. Então elas começam a se desencaixar. A formação já ficou diferente, mas ainda não está perfeito. Eu preciso mudar mais ainda. Mais uma girada no manípulo para a direita. E aqui elas já estão desencaixadas. As da frontura ficam acomodadas naquele vago que tem das agulhas, das duas agulhas de baixo. Assim eu faço o canelado perfeito. Eu vou fazer 10 carreiras na regulagem 2. E aumentar a regulagem para 5 na frontura, 6 na máquina. E assim o trabalho segue reto até a cava. Em 90 carreiras, começo a cava. Para fazer a cava, eu preciso levar os pontos para a máquina para daí arrematá-los lá. Para arrematar, baixar um degrau e remalhar.
Aqui eu sigo reto, não vou fazer diminuições além dessas do remalhado. Eu sigo reto em função de ser canelado. Aí ele se ajusta o formato da cava também. Chego até o ombro tecendo dessa forma. Em 64 carreiras, vamos começar o ombro. Deixo máquina no H, frontura também no H, os dois lados. Elevando no lado da esquerda, dois gominhos que formam o canelado, dois na máquina e dois da frontura. Estou com o carro à direita, elevo à esquerda. Venho com o carro para a esquerda, elevo dois gominhos aqui também, dois grupos de agulha que formam o canelado de 3 e 3. Cuidando sempre desses na lateral agora, para que eles trabalhem, porque a máquina está com peso somente embaixo. Elevo dois grupos. Aqui também na direita. E última elevação. Baixo esses ou simplesmente tiro a máquina do suspenso. Vindo até a metade do trabalho, tiro a alavanca do H, passo para o N, a mesma coisa na máquina. Tiro o carro e a parte da frontura do H. Passo para o N, que é trabalho normal. Posso passar os pontos todos para a máquina e remalhar, ou remalhar individual e tirar com linha de outra cor. Eu prefiro tirar todos eles para a máquina, passar os pontos da frontura para a máquina e remalhar tudo. Aqui, para passar os pontos para a máquina, eles não estão encaixando de acordo, eles estão meio torcidos, então a agulha de olho duplo vai ficar ruim de trabalhar. Por que que eu não posso mexer na alavanca de deslocamento? Porque eu tenho pontos aqui do ombro esquerdo elevados. Então, primeiro baixo os pontos da frontura. Depois eu venho na alavanca de deslocamento mínimo e ponho mais no P, que é a posição mais para lá. Sendo que daí as agulhas da frontura encaixam perfeitamente. Eu passando elas com a agulha de olho duplo, elas encaixam perfeitamente na agulha em cima. Aí o trabalho flui mais rapidamente. Aqui é passar os pontos e remalhar. Eu vou fazer isso e já começamos a frente. A frente tem um detalhe muito bonito, então preciso que as costas estejam feitas para daí fazer a continuação. Começando a fazer a frente, pego a parte das costas, barra e cava, coloco na máquina, só encosto assim para ver a quantia de pontos que eu vou precisar. Aqui para mim deu 56 pontos. Então, coloco 56 agulhas, já chamo para cima e coloco as alcinhas. Mas eu não coloco uma alcinha simples, porque senão o ponto fica feio. Eu coloco o ponto inteiro, ou seja, atravesso o transportador que ele pegue duas alcinhas, o ponto, e coloco na máquina. Não bem na pontinha, por causa do acabamento, que aqui vai ser em crochê. Coloco deixando um ponto ali. Ponho um pouco em cima, na cava, um pouco no meio, e vou achando alcinhas assim para preencher essas 56 agulhas.
regulagem da malha 6, porque nós vamos fazer malha lisa a parte da frente. Do lado da cava, elevo 4 pontos. Eu decidi fazer de 4 em 4 pontos elevados. Poderia ser 5, 6, 3, a quantia que você determinar. Se eu elevo a cada 3, de 3 em 3, de 3 em 3, eu vou fazer menos panos, menos gomos para essa parte arredondar. Se eu fizer com 6 pontos elevados de cada vez, eu vou precisar fazer mais gomos. Como eu tenho de 4 em 4, eu acredito que com 5 panos eu consiga fazer toda a volta até completar a cava. Carro no suspenso. Venho para o lado das elevadas, passo o fio por baixo da última agulha. Terminei em 4 pontos, tiro do suspenso, faço 2 carreiras. Aqui fizemos um pano ou um gomo. Começo tudo de novo. E assim eu vou fazer os 5 panos que eu fiz 4 gomos. Sempre vou observando, vou medindo para ver se eu não passei do tamanho, porque ao invés de arredondar eu posso fazer um babado, daí fica bem estranho. Mas como é que eu meço? A costura onde foram pegos os pontos precisa estar alinhada na vertical. Coloco ela na vertical aqui, não consigo, porque ainda não tenho quantia suficiente nessa volta aqui. Então, eu preciso realmente fazer mais um pano, fazendo uma elevação ainda de mais um pano, mais um gomo. E nesse aqui eu vou fazer também uma casa de botão, para prender, para firmar esse bolero, uma casa de botão. Então, na metade do gomo, do quinto gomo, eu vou fazer uma casa.
Observo novamente a costura aqui da lateral, se ela está reta. Consigo fazê-la ficar reta? Sim, então a minha curva já está o suficiente para esse trabalho aqui. Agora, zero o marcador, porque nós vamos contar carreiras para cava. E já faço também uma diminuição na cava. Nós vamos diminuir 4 pontos aqui, a cada 2 carreiras. E no decote, vamos começar a fazer decote também em V, diminuindo um ponto a cada 2 carreiras, até completar 24 carreiras. Daqui para frente, eu vou diminuir a cada 3 carreiras e sempre vou observando a quantia de carreiras, acompanhando, medindo a parte das costas e a parte da frente. Não posso fazer a mesma quantia que foi feita nas costas, porque o tipo de malha é diferente. Aqui malha lisa e aqui canelada. Então, vou medindo e vou chegando com as diminuições a cada 3 carreiras. Cheguei em 84 carreiras, começo o ombro. Remalho, faço a outra parte sem a casa de botão, também com 5 panos. O acabamento desse bolero vai ser em crochê. Vou costurar daí os ombros. A lateral não precisa costurar, porque nós começamos a parte da frente ali. Costurar os ombros e fazer crochê, tanto na cava quanto no entorno.
E o início, que foi pego com duas laçadas ao invés de uma, deixa o acabamento mais limpo. Se fosse uma, ela ficaria repuxando. Então, eu vou fazer a outra parte, costurar ombros e fazer crochê. Aí eu já mostro para vocês. E esse é o nosso bolero terminado. As únicas costuras que se tem é no ombro. Na lateral foi onde foi pega a parte da frente. Aqui o comprimento deu 42 centímetros em altura por 90 de busto. Eu coloquei alguns alfinetes aqui para conseguir medir bem certo e para perceber que ele estica em função da parte de trás. E essa parte arredondada acomoda a frente bem. Se não fosse canelado a parte de trás, também seria possível fazer em malha lisa ou em malha em jacar ou qualquer outro tipo de malha. Até rendado já fiz. A questão do comprimento poderia ser mais comprido, só que, lembrando, eu coloquei aqui na lateral todos os pontos da parte traseira para conseguir fazer essa parte da frente. Se eu coloco, digamos, mais altura aqui na cava e vou pegar todos os pontos para fazer, a frente ela sai mais larga. Aqui essa deu, vamos medir cada pano. O pano deu 20 centímetros. Então, se eu coloco mais do que 56 pontos nesse tipo de linha, eu vou ter mais comprimento em cada pano. O que significa mais comprimento? Significa que a parte da frente vem mais para cá. Então, o que que eu faço em caso de precisar de mais comprimento da peça? Digamos, ao invés de 42, eu precise de um casaquinho. Também dá para ser feito casaquinho nessa mesma forma arredondada. Eu não pego todos os pontos na lateral. Eu pego somente a quantia que eu preciso para dar a largura da frente. E os demais eu costuro. Eu faço uma parte reta. Depois que eu termino esses panos, eu faço uma parte reta antes de começar a cava e daí costuro aquela parte que sobrou. Aqui é um bolerinho, mas poderia ser um casaco, até casacão poderia ser. Foi feito em decote V, mas também pode comportar qualquer outro tipo de gola, certo? Inclusive, pode comportar mangas. O acabamento foi feito em crochê, porque era pedido, era encomenda. Mas aqui também caberiam outros acabamentos, menos o acabamento colocado na máquina, os pontos, porque essa parte arredondada não fica muito legal. Nossa ideia então para hoje, um bolerinho com a frente arredondada. Ok? Bom trabalho!